O Hotel Morro Grande oferece toda a tranquilidade e segurança para sua família e amigos. Cultive momentos inesquecíveis em Itiruçu. Contamos com suítes equipadas com TV LCD, ar-condicionado, frigobar, banheiro com chuveiro quente e Wi-Fi. A pousada possui ainda uma pizzaria com o sabor da tradicional culinária italiana. O conforto da sua casa em um espaço feito para você. Hotel Morro Grande, reservas 73 3538 1290.